Vamos que vamos! Alô, amigos! Alô, telespectadores! Alô, Natal! Alô, Rio Grande do Norte! Começa agora na tela da Band mais um programa Os Donos da Bola. Depois desse feriadão, estamos aqui ao vivo na telinha da Band. Hoje, quarta-feira, dia 7 de janeiro. E hoje tem muitas tiradas do futebol. E também temos um super convidado especial. É um cara que é fera nas águas, viu? Entende muito de surf profissional. Mas agora eu já quero convidar o programa, o meu ala direito, Donato, ele que bate bola comigo todos os dias aqui na tela da Band. E aí, Donato, firmeza? Como é que tá aí depois do feriadão? Tá leve, solto, novinho? Como é que você tá, cara? Tô firme e feito prego na areia, Daniel, depois desse feriado, mas estamos aqui na Band ao vivo agora, olho na tela, olho na Band. Logo no começo do programa, eu quero mandar um abraço a Zé Vanildo, presidente da FNF, a nossa Federação Norte Rio Grandense de Futebol. Já tá tudo pronto para a estreia do Campeonato Potiguar, que acontece dia 25 de janeiro e terá cobertura, é claro, aqui do programa Os Donos da Bola. Quem será campeão potiguar esse ano, hein, Daniel? Vamos ver. É isso aí. E eu já quero mandar um grande abraço também ao nosso amigo Jacó. Jacózinho, Donato, tá na sintonia do programa Os Donos da Bola. O seu pai, o doutor Jacó, ele também, né? Vereador de Natal e agora assumindo, dia 2 de fevereiro, deputado estadual e deputado federal. Um grande abraço pra você, Jacózinho. Tamo junto aí em 2015 e sucesso pra você aí na sua carreira. E agora, meus amigos, tá na hora de receber o nosso super convidado especial. Ele não entende um pouco, muito de bola, não. Mas eu sei que de surf, de prancha, de altas ondas, ele entende. Ítalo Ferreira, seja bem-vindo aqui ao programa Os Donos da Bola. Tudo bem, cara? Tudo bom. É um prazer estar aqui com vocês. Ítalo, hoje você vai ter que trocar a prancha pela bola. E aí? Vai ser difícil, né? É difícil. Não entendo muito Ítalo, futebol, não. Pra quem não te conhece ainda, se apresenta pra tela da Band, quem é Ítalo Ferreira, surfista profissional? Se apresenta lá, vamos lá. Então, eu sou Ítalo Ferreira, tenho 20 anos, moro em Bahia Formosa, no Rio Grande do Norte aqui. E comecei a surfar com 9 anos de idade, né? Lá em Bahia Formosa, na Praia do Porto. Uhum. E foi bem engraçado, assim, o meu início, né? Eu não tinha condições, minha família não tinha condições financeiras de comprar pranchas, acessórios de surf, porque é muito caro. Uhum. E aí eu peguei uma caixa de isopor do meu pai e ia surfar com aquilo e me divertia bastante. E foi bem engraçado, assim, a minha infância. E depois as pessoas falavam que ia ter um futuro e aí eu consegui uma prancha com um primo meu e as coisas foram acontecendo. Olha só, tá vendo aí? O cara começou do nada. O cara surfava em caixa de isopor, meu velho. E hoje ele é campeão brasileiro. É uma fera ou não é, hein, Donato, um cara desse? É um salto, né, Daniel? Como foi dito agora pelo Ítalo, Daniel, a dificuldade que um atleta tem para se introduzir no esporte, né, que é tudo muito caro, é tudo muito dificultoso, não tem verba, não tem incentivo, não tem patrocínio, né, no começo de carreira, é complicado, mas está aqui um cara vitorioso que está hoje aqui no programa Os Donos da Bola para contar a sua história, para falar dos países. Já conhece vários países, Daniel. Uhum. Já falou várias línguas, até japonês ele já falou, né? Já comeu com pauzinho e tudo. Ô, Ítalo, conta pra galera aí, onde é que você já surfou, cara? Onde é que tem as maiores ondas, onde é que tem as melhores ondas também, né? Vamos lá. Então, as maiores ondas são no Havaí, né? E as mais perfeitas, acredito que seja na Indonésia. Uhum. Tem várias ilhas que quebram ondas perfeitas, tanto para a direita quanto para a esquerda. Uhum. E no Brasil, acho que meu pico preferido é Fernando de Noronha. Uhum. É um lugar que eu sou apaixonado por lá. Ô, Ítalo, mas também por Bahia Formosa, né? Para a gente que não é surfista, a gente não entende. Uma onda perfeita tem que ser como? O que é uma onda perfeita? Então, uma onda perfeita, ela quebra em uma bancada de pedra. Vou citar aqui como na Indonésia. Isso. Que é uma bancada reta e ela quebra sempre no mesmo lugar, o mesmo tamanho. Uhum. E não fecha. Eu acredito que essa seja uma onda perfeita. Ah, então nem sempre a onda perfeita é aquela onda mais alta, né? Não, não. Eu já imaginava que tinha que ser uma onda mais alta, tá vendo? Não, às vezes não. Às vezes, dependendo da ondulação do swell, as ondas grandes não são boas. Ô, Ítalo, quando você tá surfando, você observa os corais embaixo? Dá pra ver ou não? Sim, às vezes dá pra ver, sim, quando a água é muito limpa, na Indonésia, no Havaí, e até Fernando Noronha, você consegue visualizar os peixes passando por baixo. Uhum. E você fica a quantos metros, assim, se você cair pra bater nos corais, é próximo ou...? É bem próximo, acredito que fica um metro, assim, de água, dependendo do lugar. Num Tahiti, eu acredito que fica até menos. Menos que um metro, então caiu, você realmente se machuca. Aham, muito. Tem uma grande chance de se machucar. É bem perigoso. E você já topou em algum coral alguma vez? Sim, várias vezes. Em Bali eu machuquei toda a minha perna, em Uluwatu, né? Um pico que é bem conhecido mundialmente.
E lá eles surfam na maré seca. E eu fui surfar esse dia com meu amigo Caio e caí numa onda, errei na hora de dropar. E fui direto no coral e saí todo ralado, mas vale a pena, né? É o que a gente gosta, então... A emoção, a sensação, a adrenalina na hora, né? Isso, aham. E uma onda perfeita, o Ítalo, tem que ter quantos metros de altura pra ser perfeita, assim, pra você ficar, durar mais tempo nela? Acho que dependendo do lugar, assim. Tem lugar que quando tá muito grande fica ruim, a onda quebra muito fora. Mas acredito que 2 metros a 3, assim, seja uma onda... boa de se surfar, isso é grande, né? Exige mais habilidade, então acredito que seja melhor. É, e uma outra curiosidade dessa fera que tá hoje aqui nos Donos da Bola é que ele já competiu com Medina, que é o campeão mundial, e já venceu Medina. Conta pra gente essa história aí, Ítalo. É, então, eu competi com o Gabriel um ano passado, agora, no WQS. 2014? Isso. Então é recente. Em Maresias, onde ele vive atualmente, né? Onde ele nasceu, acredito. E foi bem legal a nossa bateria, né? Eu queria muito competir com ele e acabei vencendo 2 baterias. E ele é uma inspiração pra mim. A gente competia junto, só que aí ele passou pro circuito mundial mais rápido, né? E aí eu queria encontrar ele de novo em alguma bateria, acabei encontrando agora em Maresias e venci, tive sorte de pegar boas ondas e mostrar o meu surf. É, e agora recentemente o Medina foi campeão mundial, faturou, Donato, de premiação do evento apenas 525 mil dólares. Apenas! Peraí, tô me coçando. Eu acho que dá pra comprar uma prancha nova. Peraí que eu tô me coçando, com esses 500 mil dólares aqui. Mas você é campeão brasileiro, é isso, Ítalo? Sim, eu sou o atual campeão brasileiro profissional. É, fui vice-campeão mundial júnior também no ano passado e entrei na elite do surf mundial, que era o objetivo principal do ano. Você tá na elite mundial então, do sim, surf? É. Olha, com 20 anos. Então daqui a pouquinho ele vai topar de novo com Medina, né? É, em fevereiro a gente vai estar junto na primeira etapa na Austrália. Ah, então você ele, já vai mês que vem já. E os outros brasileiros. Lá na Austrália você tem que tomar cuidado com os tubarões, que lá tem muito, né? Lá tem muito tubarão. Já viu de cara assim pertinho? Já, em Bali, na Indonésia. Eu tava com o meu amigo de equipe e o barquinho deixou a gente lá fora e quando subiu a onda, assim, ele passou na onda, tipo, foi muito, muito Então você sinistro, cruzou com assim. Um tubarão numa onda? É, eu tava remando pra onda e ele apareceu na minha frente, eu virei a prancha e saí remando pra junto do coral, assim, pra me livrar dele, mas aí depois o cara do barquinho falou que... Tava tranquilo que eles não atacavam, mas eu não acredito nisso. O cara fica... não tem essa. Cruzar... É. Por que você não deu um croque nele assim, ó? Eu já sai. É aquela famosa e antiga frase, quem tem... Tem medo? Tem medo. É isso aí. Já que estamos falando de praia, de ondas, de surf, nós temos que mandar um recado agora, Donato, pro nosso amigo Cidinho lá da Beachman. Não é isso, meu velho? Que lá você também encontra belíssimas sungas, né? Isso. É, pra você entrar na praia, tomar aquele banho gostoso, sunga de primeira é lá na Beachman. Vamos lá, então. A Beachman se apresenta para o mercado com produtos despojados para o lazer, esportes, praia e pós-praia. Nas duas lojas você encontra marcas conhecidas nacionalmente que vão deixar o seu look sempre atualizado. A Beachman é uma loja multimarcas com grande variedade de marcas, modelos e produtos como regatas, sungas, bermudas, camisas, polos, cintos, sandálias e muito mais. O conceito Beachman tem como princípio o sentimento de liberdade, natureza e espírito esportivo. Venha para a Beachman, duas lojas em Natal, na Orla de Ponta Negra e no centro, na rua João Pessoa, em frente ao Banco Itaú. Beachman, porque nem só de trabalho vive o homem, não é isso, Donatito? Isso mesmo. E como o programa Os Donos da Bola tem que falar de futebol, vamos aqui com as curtinhas do futebol, umas tiradas e daqui a pouquinho nós preparamos aqui algumas fotos que nós pegamos do Ítalo pra mostrar pra vocês aí, ele dentro d'água, ele segurando, Donato, uma enorme... lagosta. Uma enorme lagosta. Me deu água na boca. Eu pensei que ele ia trazer pra gente aquela lagosta, viu? Ô, Ítalo, você gosta de futebol, assiste futebol no... Eu assisto futebol, sim. Torce pra algum time ou não? Flamengo. Flamengo. E assim, quando você tá assim, dando um tempo no surf, você bate uma peladinha também ou não? Na praia, mas só que eu tenho medo de machucar, porque é meio perigoso. Machucar, recuperação, demora. Mas você gosta de bater uma peladinha, né? Gosto, na praia ali com os amigos, não tem preço. É isso aí, beleza. Bom, então vamos atualizar aqui as curtas e grossas e boas do futebol, Daniel? Vamos lá, então, vamos rapidão. Algumas notas estão passando aí na tela, mas é o seguinte, olha. O ABC venceu o Primavera na Copa São Paulo Juniores por 3
3-1. E sábado o ABC joga contra o Araguaína do Tocantins a 1 da tarde. Então ainda tem chances. O ABC que perdeu a primeira partida. Isso, na primeira partida perdeu para o Flamengo de Guarulhos. Isso, não perdeu é isso? Pro... Não, quem perdeu pro Flamengo foi o Palmeiras, né? Ah, é, tá certo. Perdeu aqui pro Cruzeiro. Perdeu pro Cruzeiro de 3-0, não é isso? Isso, agora isso venceu e ainda tem chances de permanecer na copinha para ser revelado aí pro Brasil e o mundo os jogadores. Amanhã o ABC já pega o Araguaína, viu, Donato? Isso, Araguaína. Amanhã não, sábado. Sábado, tá aqui. Uma da tarde. Quem joga hoje é o Palmeiras de Goianinha, que enfrenta o Atlético Paranaense. O Palmeiras que perdeu a primeira partida pro Flamengo de Guarulhos, Flamengo, que você conhece muito bem, inclusive já jogou, mas joga hoje e se vencer ainda tem chance de continuar na copinha. E a outra tirada do futebol, Donato, fora da copinha, é que o Alisson não acertou com o ABC, então, Donato, o ABC desistiu de o Alisson. Daniel, isso já era óbvio, Daniel, é muita especulação da imprensa, de torcedores e dirigentes de futebol, não tem condições do Alisson ter um futebol de Série A, Daniel, jogar na Série B ou Série C e nos clubes, Daniel, como os nossos potiguares, que não tem incentivo e não tem lá essa renda toda, né? Não tem esse poder aquisitivo, esse poder financeiro para bancar um salário de mais de 100 mil reais para um jogador. Eu acredito que o salário hoje de um Alisson, Daniel, seja superior a 150 mil reais, né? Então, não tem condições de disputar. Tem que buscar uma equipe da Série A mesmo, tem, né? Que ser time da Série A. E nós desejamos boa sorte aí ao Alisson, é nosso parceiro, nosso amigo aí, e realmente ele tem bola para disputar a Série A. Boa sorte, viu, Alisson, e feliz ano novo para você. Falando ainda na preparação do Campeonato Potiguar, hoje tem amistoso às 8 horas da noite, Força e Luz e 13 da Paraíba. O jogo será em Campina Grande, 8 horas da noite, Daniel. Tá todo mundo se coçando, se preparando para começar. Sai o estadual dia 25 com o pé direito. Afinal de contas, quem é que não quer ter um título de campeão potiguar, não é, Daniel? É isso aí. E agora, meus amigos, no programa Zonas da Bola, nós preparamos aqui, Donato, várias fotos dessa fera dos mares, o nosso amigo Ítalo Ferreira, ele que é de Bahia Formosa, tá brilhantando hoje o programa, campeão brasileiro, já rodou o mundo todo aí, já viu tubarão, já pegou muito coral pela frente e agora a gente preparou aqui muitas emoções pra vocês agora. Eu quero saber, Daniel, se ele lembra, onde foi essa foto aí, você Vamos lá, lembra? Pode encher a tela aí, viu, Catapreta? Pode encher a tela. Essa foto aí foi em Bali. Em Bali, olha aí. Ó. Que manobra é essa? Que manobra é essa? É uma batida de backside. É uma batida de backside. Vai aprender. Vai, pode pulando aí, pode passando, Catapreta. E esse voo aí, isso véio? Foi no Havaí. No Havaí. É, em Rock Point, meu primeiro ano. Mas... E essa manobra é? Um aéreo. Aéreo. Engraçado é que meu pé saiu, mas o vento conseguiu jogar a minha prancha de volta e eu acabei completando. Ah, então não foi intencional? É. Não. Caramba, pode pular, vamos lá, Catapreta. Senão você teria tomado um caldo, então. Olha aí, ó. Exatamente. Mais uma manobra do Ítalo Ferreira. Na Bahia, num Pro Júnior. Foi na Bahia isso. Isso, Jaguaribe. Olha aí, cara. Beleza. Pode ir passando aí que ele vai. E essa derrapada aí? Como é que chama essa derrapada aí? Uma rasgada. Uma rasgada. Quase que eu acertei, viu, Dona? Os amantes de futebol estão aprendendo também alguma. Tá vendo? Uma rasgada na onda aí, viu? Você deu uma dessa na onda, Dona? Eu acho que eu me mato. Aí, vai. Você tá com os dois pés colados na prancha. É. É uma aérea de frontside. Qual é a manobra mais difícil do surf? Backflip. Backflip. É o backflip. Uhum. Isso aí é o quê? É outro aéreo? Aéreo de backside também, em Bahia Formosa, no campeonato. Vixe, olha, tubo irado, velho. Isso na Califórnia. Tubão, na Califórnia, é isso? Uhum. Dava pra ver os corais ali embaixo ou não? Era fundo de areia. Ah, de areia. É, a água era um pouco escura, mas... E ele lembra de tudinho, viu, velho? Esse lugar foi o que eu falei de Bali, que eu caí e machuquei a... Ah, foi aí. É, isso, em Uluata, nesse lugar. Rapaz, e tem ali, ó. Tem uns... Dá pra ver aqui nessa. Massa. Show de bola, velho. Mais uma aí, tem mais aí, Cata. Aí você tá dentro d'água, cara? É, furando a onda, passando por... Por baixo. Por baixo, é. Massa, velho. Em Bahia Formosa. Aí se preparando pra... Terra Natal. É, pra entrar. A sua terra natal. Rapaz! Isso foi em Bali. Bali. É, acho que subiu muito... Você sabe muito... quantos metros d'água, cara? Cara, acho que uns 3 metros, né? É, uns 2,5 a 3, né? Foi bem alto. Caraca, velho. Cara, velho. Não é fraco, não. Ele pegou um avião dali, velho. Olha o tamanho do caneco aí do cara, velho. Olha aí, matando... Isso foi quando eu fui campeão sul-americano. Pro Júnior. Sul-americano, tá aí um troféuzão. Pegou o Fime Ri também, né? É, poxa. E esse aí? Foi esse o Red Bull Tube, né? Em Fortaleza. Fortaleza. Isso. É isso aí. Olha que super Bali, onda, cara. Bali na Indonésia, que eu falei que eram as ondas perfeitas desse lugar. Bali na Indonésia, tá aí, ó. O Ítalo detonando. Isso é na minha casa, em Bahia Formosa. Rapaz, você nem trouxe esse bicho meu pra gente, amigo, velho. Pesava quanto essa lagosta aí, vocês pesaram? Acho que era um quilo, meio... Não, era bem... É bem pesado. Grande, e quem é que tá tirando essas fotos pra você, Ítalo?
Meus amigos, o Jonathan, meu amigo. O Jonathan tá aqui, estão aqui. Tá aqui presente. O Jonathan, né? É o de ele verde, filma, é. Isso. Beleza, acabou, Cata? Tem mais aí ou não? Acabou, né? Legal. Beleza, tá aí. Vocês puderam aí conhecer um pouco dessa fera do Rio Grande do Norte, que faz bonito mundo afora, na Indonésia, na Califórnia, por onde ele passa, ele faz bonito e traz os canecos aqui pra gente. Ô, Ítalo, agora a preparação pra ser um surfista profissional, é só entrar no mar ou tem outro tipo de treinamento? Como é que funciona? Então, tem a parte física também, né? Você tem que estar bem preparado, uhum, para poder fazer todas essas manobras aí que vocês viram nas fotos. Então você tem que correr, tem que fazer musculação, como é isso, que é? Isso, tem que treinar, fortalecer o tornozelo, o joelho, uhum, as outras partes também para estar bem, né? E a parte tática também para poder competir e saber o que fazer na hora da bateria ali, quando, uhum, você estiver precisando de alguma nota alta, você também ter calma, isso, uhum, tudo conta, não é só saber surfar e entrar na água. E quantos tipos de manobras tem o surf? E quais são os nomes dessas manobras? Cara, tem muita manobra, tem muito nome. É. Tem tubo aéreo, rasgada, layback, entre outras, backflip. E o backflip? Você, quando entra numa onda, você entra nela já sabendo que manobra você vai dar ou você aproveita a onda? De acordo naquele com... momento eu vou dar essa manobra. Então, às vezes dá, assim, dependendo do lugar onde você tá. Exemplo, se tem uma onda curta, você já vai direto com a manobra aérea. Ou se tem uma onda perfeita, extensa, você vai ter que fazer ela toda, uhum, com rasgadas, floaters, que é por cima da onda, aéreos. E aí você vai juntando as suas manobras, linkando o que a onda, fazendo o que a onda pede, né? Entendi. E, uhum, qual é a manobra que soma mais pontos na competição? Dependendo do lugar, o tubo. Aéreo, rasgada também, a onda de linha, que você tem que fazer ela inteira até o final. Uhum. E isso conta muito na hora. E na competição, conta o número de manobras ou conta o tempo que você fica dentro d'água? Como é que é? Não, conta o grau da manobra, né? Como você está executando ela. Se você está atacando a onda com mais força, se você está... Tem que estar no critério do juiz para poder ter uma nota boa, né? Tem que fazer a onda, não só mandar aéreo, uhum, porque se ficar uma coisa repetida, os juízes não vão soltar a nota mais na frente, então tem que variar bastante. Ah. Ô Ítalo, abre o jogo aqui. Surfista é assediado muito pelas gatinhas? É, bastante. Demais, né? Uhum. Mas eu tô... Você já tem a sua gatinha? É, aham. Uhum, olha o medo então... de levar um pau quando chegar em casa. Olha o medo de levar... Eu já tenho a gatinha. Já tenho, né? Ela é surfista então. Também, Ítalo? Não, ela não surfa, não. Legal. Então. Beleza, então. É isso aí, meus amigos. O nosso tempo já estourou. O nosso árbitro aqui já apitou. Agradeceu a sua presença, viu, Ítalo? Feliz ano novo pra você. E que você traga o caneco em breve o Mundial, tá bom? Vocês também. Muito obrigado. Beleza. Valeu, Donatão. Valeu, amigos torcedores. E amanhã a gente se encontra aqui novamente na tela da Band, 11h30 da manhã. E viva o futebol potiguar. Vem aí Priscila Freire e o Band Mulher. Tchau, gente. Valeu.